Fala, Elite Maníacos, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Eu tô com uma máquina aqui em 4110, que apesar de ela estar ligando, eu já até te mantei ela, tá? Ela tá dando consumo errado, tá? Ela tá dando consumo de 70 mAh em stand-by. Isso é errado, vai fazer a máquina desligar, vai fazer. Nem me ligando, vai fazer ela desligar, vai travar, vai reiniciar, vai parar de ligar, vai dar vários tipos de defeito, tá? Que o consumo inicial em stand-by está errado, tá? Então, existe alguma fuga de tensão em algum lugar. Pode ser SPSET com problema, pode ser multi-IO com. Multi-IO é muito difícil. SPSET com problema, fuga com transisto, entendeu? Sede de rede com defeito, por aí vai. Rede é mais difícil também, né? Porque rede geralmente só alimenta quando está ligada. Depende da arquitetura do projeto, pode ser várias coisinhas, entendeu? Mas o mais provável aqui deve ser ou uma falha no PWM ou uma fuga de MOSFET. É o princípio, entendeu? Aqui, vou mostrar pra vocês, ó. Vou te mostrar aqui pra vocês agora e já volto com o resultado. A gente tá aqui com o processador, ficou falhada a imagem, tá? Olha o consumo dela. Tá vendo? Isso aqui em standby tá errado. A máquina tá desligada, tá? Vou tirar aqui pra vocês verem, ó. Tirei, ó. Vou botar aqui de novo, ó. Vai dar zero ali. Vou botar aqui de novo. Vai para 0,70. 0,70. 0,70 mAh, né? Olha lá, tá vendo? Isso aqui tá errado. Tá, desculpa a bagunça, tá zoneado mesmo, tá? Mas o que importa é o conteúdo, tá? Tá vendo aqui? Isso aqui nessa máquina jamais vai dar isso. Esse tipo de máquina, você não dão isso de consumo standby, entendeu? Então vou mostrar o que pode ser aqui. Vou fazer medições nas bobinas aqui com a gente aqui na hora. Vamos ver o que pode ser. Primeiro procedimento eu vou fazer medições nas bobinas, né? Ver se tem alguma coisa de errado. Bem, gente, agora vamos fazer as medições. Estou aqui com o multímetro já, tá? O problema de 3,5 vai dar, né? Tá alimentado. Essa aqui é o eixo, ó. 3,5, ó. Tá vendo? 3 e 5 volts aqui, ó. Normal. Chipset não tá esquentando, graças a Deus, tá? Vou medir a bobina aqui, ó. Zero. Ó, acabei aqui, ó. Medir de novo aqui, ó. Vamos lá. Aqui dá zero. Aqui deu zero, tá vendo? Aqui dá zero, ó. Aqui, zero também, ó. Zero. Isso aqui também, ó. Vou medir aqui também, ó. Ó, aqui, ó. Zero. Tá, vamos ver se tem alguma coisa errada de bobina, né? Essa aqui. Essa aqui. Zero. Essa aqui. Ó. Tem coisa errada aqui, ó. Tá vendo aqui? 380 milivolts. Tá errado. Se eu estou no zero, porque essa aqui vai dar 380 milivolts, né? Então tem uma coisa errada aqui. Vamos tirar o processador. Vamos ligar de novo. Vamos ligar de novo. É difícil encaixar com uma mão, né, cara? Complicada. Encaixei. Vamos medir aqui de novo. Aqui, olha. Represa 4,25 volts, ó. Aí, meu irmão. Não tem santo que eu falei a máquina falar direito, né? Vamos ver aqui. Aqui não tá dando nada mesmo. Então vamos. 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 Pra mim, algum MOSFET ali tá com fuga, né? Aqui, ó. Não tem nada aqui. Não tem nada aqui. O meu também não dá nada, ó. Então aqui de novo, ó. Vamos medir de novo. Aí, medindo de novo aqui. 4 volts. Então já achamos o principal um problema, né? Vamos então tirar o MOSFET e ver se vai sumir o problema. Se é alguma. É uma fuga no MOSFET pra fazer isso aí, tá? Vamos arrancar ele e ver se vai resolver, né? Isso aqui em Dell é muito raro fazer isso aqui, tá? Se peguei duas dessas em Dell fazendo isso é muito, né? Mas aconteceu isso aqui também. Eu queria só mostrar pra você que esse consumo aqui em stand-by não é normal. Não é normal. Entendeu? Nesse tipo de placa aqui. E nem mais novas também, né? Então vamos desmontar aqui. Vamos desmontar não. Vamos tirar os MOSFETs e ver se vai resolver. Bem, gente, vocês veem que tá espetado, ó. Tá espetado aqui. O consumo ali tá no zero, tá vendo? Agora eu tirei os dois MOSFETs de alta, tá? Por isso que o consumo vai dar zero também. Os dois MOSFETs de alta. Que vai embora, que acho que é da linha do VCore, tá? Esse aqui é VCore. Tá? São duas bobinas pro VCore, tá vendo? E uma pro VGF X-Core.
entendeu? Então, o que tava pra mim era do V-Core, né? Tava com fuga. Só que é o seguinte, sabe o que eu percebi? Que o problema dá muito nesse carinha aqui, ó. É 614. Deixa eu ver se eu vou conseguir dar zoom. É 6. É um transistor. É. Cadê o código dele? É, deixa eu ver se eu consigo pegar. Vou dar um zoom aqui. E você vai fixar o. Se dá pra ler. Ó, é 61414A, ó. Esse carinha aqui tem também no Samsung. Esse cara aqui dá muito pau. Quando eu vi esse transistor, falei assim: então é isso. Ele mesmo, esse cara entra muito em fuga, tá? E dá esse problema aí. Faz a tensão passar indevidamente na alta, né? E faz isso, mas também essas máquinas também são máquinas de uma boa idade. A máquina já tem no mínimo 8 anos. A máquina dessa aqui, entendeu? Eu vi que de repente a vida útil dessa peça deve ser na faixa disso, que é a mesma, mesmo, mas ao mesmo tempo. Do RV410, 411, entendeu? NP300. A maioria usa esse carinha aqui, 6414A. 6414A dá esse problema. E mais aqui, a Dell foi mais uma vítima desse transistinho aí. Então eu vou trocar ele e provavelmente o problema vai estar resolvido e eu vou poder finalizar a máquina, mas que vai dar tela. Ele vai resolver o problema, não vai mais desligar, não vai dar mais problema nenhum. Aqui como vocês podem ver, os meus LEDs foram trocados, tá? Pessoal, eu vou dar uma melhoradinha depois, tá? Mas foram trocados, tá? E o principal, tá? Aqui, ó. Tem encaixado aqui, ó. Consumo, ó. Zerado, ó. Isso significa que não tá passando tensão mais nenhuma pelas bobinas. Não tem mais fuga. Entendeu? Não tem mais fuga pelas bobinas. Isso significa que a máquina está perfeita. Aqui lembra que o processador dava 300 mAh de consumo, ó. E sempre só dá 4 volts, eu vou botar aqui agora, ó. Tá vendo aqui, ó? Aí, ó. Dá nada. É assim que tem que ser. Agora eu vou botar o dissipador ali e ligar, mostrar pra vocês funcionando, né? Já vou botar até na carcaça já, tá? Vou mostrar pra vocês funcionando. Bem, gente, tá aí, ó. Aí no 4110 funcionando, tá? Foi uns faz trocados de alta, né? Tem que dar uma melhorada na sua solda ainda, mas queria mostrar pra vocês funcionando, né? Tá aí, ó. Vou melhorar a solda, fechar, finalizar o vídeo pra vocês. Bem, gente, tá aí o N4110 reparado, tá? Essa máquina ligava, mas tinha esse erro, tá? A máquina ia desligar aleatoriamente no Windows, não ia querer ligar, entendeu? Esse defeito que ia dar por causa do problema de fuga no V-Core, né? Aqueles MOSFET, o bendito AON6414A, né? Já vi que esse MOSFET dá muito esse tipo de problema, mas pela idade também. Acredito que depois de alguns anos esse MOSFET entra em fuga. Acaba entrando em fuga. Então, tudo máquinas antigas que dão esse problema, né? Então, gente, vamos finalizar mais um vídeo aqui. Se você gostou, clique em gostei. Se inscreve no canal aí, tá? Se quiser mandar a máquina, o link tá na descrição do vídeo. Ok? Tem nosso site elitenote.com.br, que lá também lá tem mostrando um pouco do nosso trabalho também e como mandar a máquina pra gente também, tá? E foi mais um aí, foi, não foi tão difícil essa máquina, tá? Mas é questão de experiência. Então, e eu sei quando a máquina tá certa ou tá errada, geralmente, só sabendo pelo consumo da máquina, sem ligar, né? Que tem alguma coisa errada ou não, né? E essa aqui não foi diferente. Então é isso, muito obrigado. Se inscreve no canal ainda, não deixa de se inscrever no canal não, tá? Pra fazer crescer. Vamos chegar a 2.000 até o fim do ano. Conto com vocês pra isso, tá? Pra continuar fazendo vídeos legais pra vocês. Indica um amigo aí, tá? E é isso. Vamos no próximo vídeo aí, gente. Muito obrigado, fui e tchau.